Peraí, deixa eu pausar aqui a história. Atenção, porque eu tô jungler. Eu não sou um jungler muito competente. Coloquei preencher na segunda role. Vocês querem confiar? É, Deus, os caras... Os caras tão banindo meu panteão. Ah, não. E eles estavam vendo, eu acho que outro cara mostrou bancando. Relaxa, a galera aqui agora que tá... Eu confio porque a galera tava na live. Se tava na live, sabe o que tá fazendo. Bom, merchan, então. Eu tenho um Rakan suporte agora incrível. Eu tô de mid? Pô, de mid? Pô, de mid eu dou aula, cara. Pô, eu ensinei Kamikat, cara. Pega aquele Kork, então. O Kork eu confio. Não, eu descobri Kamikat. Para, me respeita aí, velho. Pô, cara, me fala o boneco que você quer que eu carrego, velho. Eu vou te falar que não vou carregar com esse, vou carregar com o que eu vou escolher. Você quer, eu quero que você carregue no mid de Irelia. Você manja Irelia? Não sei nem o que o boneco faz. Fodeu. O cara tem a comp do Everest ali, velho. Só vou escalar até o level 90 e ganhar da gente. Então, bate de frente. É Nivea. Não, a minha Nivea é... Oh, pô, você pediu minha Nivea, cara? Dou aula de Nivea, mas eu tô afim de jogar de Malzahar hoje. Hoje eu acordei pra poder botar doença nos outros. Tá ligado que fizeram QSS ali. Acabou o nosso jogo, né? Não tem muito o que fazer, não. Danado, Nazão carrega. Eita! A galera tá quitando, cara. O Timite abandonou durante a seleção de campeões. Ai, eu não cliquei em confirmar. Eita. Ai, sim, coisa boa. Fez você perder uma da MD10 por causa disso. Não, perdi? Não, pode ser. Não sei. Acho se pá, se pá sim, viu? Se pá, você perdeu sim a da MD10. Eu acho que é pra você estar com... É pra todo mundo nós ter a mesma quantidade, é só vir. Nossa, os caras lá tão brabo de... É Thresh Draven. Thresh Draven. Pesado. Porra, o pessoal também... Mas acha de boa contra o Draven até, né? Pô, pessoal, se for pra jogar fila contra mim aí... Pega mais leve. Aí que vê que esse Draven... O nosso Draven lá ficou 1/14. Esse Draven aí vai ser o BRTT, vai dar penta aqui o level 1. Ah, o cara... Ah, velho. Vou até de exalt contra esse aí, viu? Queria falar não. Mas contra Ekarim... Exatamente. Você tem o Ekarim e seu ADC é o Ashe. Nossa, vou dar um exalt. Ele vai chegar com as duas patas na cara dela. Assim. Vou dar exalt mesmo. Não vai ter jeito não. John, faz Zonya. Tá de pós-choque, meu Brown? Opa. Cara, se eu quisesse ser muito pussy, eu ainda ia de TP, cara. Ninguém viu, foi só um misclick. Você pode ser uma delas. Você sobreviveria, Mitch? Num Battle Royale? Não, não. Você pegou um avião pra Manaus, o avião caiu no meio da selva. Quanto tempo você sobreviveu? Me fala que você sairia vivo. Na hora que o avião caiu, eu já morri de desidratação. Porque eu vou fazer tanto xixi nas calças que miou. Fez dois campos. Fez galinha e... Blue. Eu quero guardar daqui a pouco, John Rey. Vamos puxar mais um meu ardo então, porque eu acho que é a hora que ele vai estar aqui. Caralho, olha a comunicação da minha bot lane, você viu? É que você leva. Clean, hein? A gente tem que ver, né? Só tá nós dois no chat aqui, se a gente não viu, fudeu, né? É porque assim, de Brawl eu ensino, cara. De Brawl, quando o Nano pega Brawl, às vezes eu até peço pra ele poder buscar um café e deixar eu pegar umas duas kills. Tipo CS, tá ligado? Deixa eu pegar uma kill aí. Porque de Brawl não tem como. Ele tá só o Recarinho tá ali, ó. Quer criar alguma coisa aqui? Aham, você acertou. Já sei. Cuidado, eu tenho Ignite, tem Rio ainda. Tá de boa. Você consegue fazer alguma coisa? Não. Que isso? Cuidado aí! Ah, que isso, velho? Ai, morremos, né? Que houve? Tenho dano! É muita noção, né? Foi bom, é pra que gente. Pariu. Foi, eu tava de exaust ainda. Você acha que você mata, não? Talvez. Tem W? Não. Ah, você morreu, né? Tava sem W, sem mana. Não vou me frustrar porque é meu coleguinha. Se não fosse meu coleguinha, eu já estaria xingando as 8 gerações dele. Mas é porque é isso que a live mostra a verdadeira face das pessoas. E eu acho que tem que ser assim. Você conhece a pessoa, você não xinga. Você desconhece, você xinga. Tô brincando, não é assim não. Como é que propaganda. É que você aperta aquele espelho? Isso é força de vontade, John Rey. Ah, como é que ela tá fazendo spree? Você acha que todo mundo desiste assim? Pô, a vida é feita de escolhas. Se você abaixar a cabeça da primeira vez, depois você nunca vai conseguir recuperar. Eu devia ter usado W mesmo. É porque eu não tenho muito. Os reflexos estão voltando, gente. É porque. Aí. Opa. É, aí ela trollou pra cara. Eu também. O Java tá vindo. Deixa eu ver. Tô comprando tempo aqui. Sim, vai slow, vai slow, vai slow. Aí galera, assim que você se beita a gank. Que vamos perder o quê? Eu sou um Jace que perdeu a lane com o Jax.
Tem que tomar cuidado pro Recarim. Ah, você fidou um Jax? Não é qualquer champ, é um Jax. Mas é exatamente essa a minha preocupação. Meu Deus do céu. Tô bastante preocupado. Você tá forte, John Rey? Quão forte você tá? Tô. A gente ganha 2-2, só que eu tô comendo Recarim. Tá, eu também tô. A gente ganha muito fácil 2-2, eu tenho tudo. Não dá mais, acabou o jogo. Tá aqui, certeza. Peguei minha frente? Boa. Tô ficando, mas não vai dar não. Nossa, mano, tomei muito dano. Ah, muito forte. Não consegui flechar, esperava dano do Regarinho. Tem Yomu, cara, que isso? Nossa, foi pro Draven aqui ainda. O Jarvan vai morrer, esse pô. Esse pé tá aí, mano. Não sei, o que vocês fazem? Também não sei não, mas vou tentar ajudar ela. Acho que ela mata, ela mata. Ih, oi, Karin. Ah, cara. Sai daqui, tá, velho. Tá sem ult, né, Karin? Boa. O soft. É o cara, o beta betoso, né, Karin? Impossível ganhar do beta betoso. Morri pra coisa também. Pô, tá morrendo pra todo mundo, hein, Galf? eu só escuto você falando que tá morrendo. Que isso, filho? Tá aparecendo minha conta bancária. Mano, o Jax me deu uma porrada ali na testa. Ah, eu tô morto, velho. Pelo amor de Deus. Aí eu falei, agora eu. Também me dá pé. Tô aqui. Tô suave, tô subindo. Tá suave, tá suave. Você bota fé nisso aí? Nossa senhora, cara. Tem um trash aqui atrás. Eu pego. Tenho Arrow em 10. Que isso? Tá bom, não precisa de arrow não. Só com o brother. Oi, tá de 30 esse cara aí. Tá, tá de boa, gente. Tá putaço, você não tá entendendo, né? Tá só sair, John Rey. O filho do Galf aqui tá tipo, mano. Pelo amor de Deus. Que isso? O cara criou com bastante Neston esse filho. Puta merda, filho. Quero estar aqui? Sim. A gente pode ir, tudo bem. A vida dos caras. Vamos lá então. A caça-pé tem que vir. Nossa. Aí, clã, porra. Nice. Pelo amor de Deus. Para mesmo? Tem engage aqui não? Então dá engage. Pode ser engage. Engage no 3. Não vai pra baixo não, meu amigo. Aí você vai fazer. Ela engage tem clean, essa mina. Não posso soltar ela não. Engage no 3. Quê? Ah, bom. tá bom, vamos lá, bora. Chava mid, pega pressão mid. Já vai morrer lá pro cara. Pega pressão mid, pelo amor de Deus, pega a porta da pressão mid. Mano, esse Karin vai chegar muito bravo. Tá bom, o Karin tá morrendo. Só vamos fazer. É agora. Vem logo. A Cassiopeia morreu. Tá morta, mano. Cassiopeia! Mano, a gente vai. Não, eles não sabem, eles não sabem. Meu amor, você é uma Cassiopeia, você dá 800 de dano no barão. Os caras estão indo pra baixo, olha só. Se você estivesse aqui, se você estivesse assistindo, por favor. Você era uma Cassiopeia, olha só. Tem três coaches falando. Olha o que vai acontecer. Eles estão aqui, né? A gente tá com vantagem numérica. Você controla a zona. O fato de você controlar a zona libera pra gente fazer isso aqui. A gente estaria fazendo isso aqui bem tranquilona. Se você tivesse simplesmente andado pra gente. Mas não, a gente tá provando que a gente conseguia fazer, olha só. Se o Draven roubar com a ult. Não vai, pelo amor de Deus. Que me pariu. Se ele rouba com a ult, eu só quito. Não, esquece o palavrão, foi só. Um momento de estresse. Dragon lá. De boa. Tá tudo sob controle. Esse pau podia ter rushado. Pingou! Ai, vou dar um ping aqui. Pinga! Calma, Mitch. Cal? Você pode falar da mecânica, mas na cal você não vai falar, não. Na cal você vai ouvir. Que isso? Era top lá. Os caras usaram lá. Eu tô indo bot. Também. Ué, esse cara é louco, velho. Ele tá fazendo um V9, é isso? Olha. Vocês não estão entendendo. Eu fidei ele pra bounty ficar grande e agora que eu matei, tô rico. Tá sem coisa. Tá sem clins. Opa, tô chegando. Nossa, eu tava sem arrow, meu Deus do céu. Nossa senhora. Agora eu tenho. Marquei. Errei. Tô fora da fight, hein, mano. Dá pra matar esse cara também. Nossa, me puxa. Tá suave, Recarim tava top. Vai, a minha mobility vai ativar. Ah, tem um pinstouro aqui. Você podia ter batido o pinstouro, né, Galf? Se tivesse um pouquinho de... Juventude, de né? Juventude aí. Karin, pode me dar, Ivan. Tô chegando no top. Tô aqui. É bom que o coach percebe que errou logo após o erro, a gente já sabe que tá errado. Não, eu vou... Ah, e o cara tava querendo te pegar, você viu, sim. John? Você sentiu a malícia? Senti. É bom de coach é isso.
Tem que pegar pelo menos até um com esse Baron, mano. Vamos ver se esse cara tá aqui. Ah, o Jackson fica bot 24/7. Você consegue nem ficar com ele de Barão, não? Nem não de sei, Barão? Eu só não quero mesmo. Eu não tô afim de ficar com ele. Mas tô indo, tô indo. Vou lá ajudar com essa peça. Você, a pior que eu acho que o esquema aqui, mano, não é que é muito foda. Eu acho que a Cassiopeia fica mais fácil que eu, velho. Eu ia falar pra gente ficar sempre pegando pressão mídia, aliviando o Asai. Sim. Mas eu engage muito fácil, né? É, não tem como aliviar quando é Karim. O Karim vai aliviar apertando o E na sua cara. Eu tô sem exaust. Ele tá vindo. Vamos ver se eu consigo sair. Mas os caras são troll, mano. A Cira tá sem cleanse. Ela pode ficar tomando o tempo todo. Tô colando aí. Ah, cara. Arrow e 10. Tenho heal e não tenho flash. Vai slow. Tô longe. Boa. Tô tentando chegar. Eu pego aqui, eu tenho Arrow e 2. Vai, se conseguir? Espera só um pouquinho. Vai. É o Legolas. Se tá errado. Meu Deus do céu, cara. Recarim. Eu tô no Draven com... Tá, Recarim saiu. Tá morto. A gente baixa aqui, pô. Recarim tá zoneado e vai vir da base sem nada. O Draven morreu também, viu? Sim. Tô full HP, só não tô... Morreu o Draven? Morreu. Morreu como? Que eu snipei ele, pô. Recarim não tem cooldown, só sai. Tô vendo que não tem cooldown. Não, porra, o cooldown dele... Só corre. Só corre então, me toma. Só corre. Eles estão indo lá. Eu tenho TP. Eu tenho o pássaro, relaxa. Só não toma grab deles. Eu vou roubar com o quê? Você não faz nada aqui, velho. Pode. Vou dar TP então. Quer virar nela? É, pega a Syndra aí. Tô morto. Dei de exaust no trash ainda, ai velho. Morri. Dá assim aí, vai. Vamos pro próximo. Deu. Comecei a NA Cal, cara, depois calma. É, não fala essa coisa.